Olha só o estado. Nossa senhora. Calma, cara, isso aí. O importante. Meu Deus do céu, olha. Não, acho que não sobe mais do que isso não, porque a porta tá aberta. Não vai subir mais do que isso não. Caralho, vai ter que... Caralho, olha a altura que tá aqui atrás. O jeito vai ter que abrir, porque senão vai arrebentar de uma vez só. Caralho, vai estourar o vidro, olha aqui atrás. Caralho, tá subindo, vai arrebentar o vidro. Se não arrebentar, porque o vidro é muito forte. Vai arrebentar, cara.